Já está de volta? E com boas notícias, eu espero. Acho que conseguimos tudo. Que maravilha, Eivor. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Sunin, seja minha guia. Bom ter um lugar mais permanente. Posso ver seus produtos? Nunca é demais. Eu acho que seria uma ótima escolha. Só isso mesmo? Pode me explicar o que faz aqui? Eu compro e vendo todo tipo de mercadoria. E ainda tenho uma ampla rede de contatos com outros comerciantes. Por isso, posso conseguir quase tudo o que você quiser. Conversamos tão pouco desde que nos conhecemos, Yanli. E não sei nada sobre você. Como acabou vindo para a Inglaterra? Queria ter uma história mais intrigante para você. Eu vim de Zhongzhou, bem longe daqui. Por nenhum motivo, de fato. Curiosidade, eu acho. Não é uma história exótica. Uma jovem, empolgada com a perspectiva de viajar,
autorizada a embarcar num barco mercantil. Sente saudades de casa? Sim, direto. Pretendo voltar um dia, ou talvez convencer uns amigos e familiares a virem para cá comigo. Mas não estou com pressa. Bom, você é muito bem-vinda aqui. Ah! Em breve devo ter alguns temperos do Oriente a acrescentar aos banquetes. Por mais que eu ame sua hospitalidade, a comida é... Bom, vocês estão se esforçando. Preciso ir. Até breve. Até a próxima, Eivor. Os saxões dividem seus reinos em territórios menores, os ditos condados. Esse aqui se chama Leicestershire. Não se escreve como você... Eivor! Aqui! O que você vai guardar neste quarto? Minha melhor arma. Porque esse quarto é seu. Aqui você pode deitar a cabeça, pendurar o machado ou ouvir seus pensamentos. É do seu agrado? Combina bem comigo. Mas eu não seria menos feliz me alojando com os combatentes no cais. Não preciso de tratamento especial. Isso não é tratamento especial. Quero você aqui na casa comunitária, perto de mim. Eu sou o Yao desse clã. Mas você e eu lideramos juntos, como sempre. Então se familiarize com seu quarto. E quando terminar, me encontre nos estábulos. Uma caixa de correio para recados e pedidos. Thank you.
Uma cama melhor que muitas em que já dormi. Ótima para me recuperar. Não é muito, mas é meu. Ora, olha só quem veio. Praticando suas rimas, Alves. Ah, Eivor. A única boca em Midgard da qual temo que me deboche. Você me ensinou a arte de escrever poesia, velho amigo. É natural que eu supere você em breve. Que tal outra lição, então? Um duelo rápido aqui, agora mesmo. O que me diz? Vamos tentar um repente. Sempre coloco umas moedas em jogo. A maioria que gosta de duelar tem uma equivalente afeição por apostas. Mas hoje vamos nos abster. Eu começo. Estou pronto. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Você é um ótimo professor. Sei que vou me destacar. Interessante. Você acertou na cadência, mas não foi bem nas rimas. Agora vamos examinar o significado. Num repente, precisa ser mordaz e atento. Trata-se de brandir a astúcia e não vomitar palavras ao vento. Se eu disser que é uma pessoa pateta e besta e sem graça...
Então vou cortar sua cabeça e chutar sua carcaça. Nada mal, nada mal. Rima presente, boa sonoridade, mas... Pense que eu falei que você era pateta. E você me respondeu que o meu estava na reta. Às vezes pode ser melhor manter a temática. Algo a se considerar. O último. Então parta e conquiste o mundo com sua astúcia. Mostre esperteza, agilidade, resiliência e fidúcia. Estou ansioso para ver como você vai se sair. Vou duelar com floreios e me sobressair. Perfeito, isso? Poderia me destruir com uma frase dessas. Ainda tem muita coisa para aprender sobre repente, mas estou confiante que você pega o jeito. Fico feliz em te ajudar a aprender se quiser voltar aqui. Talvez eu volte. Agradeço, Alves. Eu gosto de morar na casa comunitária. Me sinto uma Yauskona. Pronto para partir a qualquer momento. Conte com isso, camarada. Nosso caminho está iluminado. E a glória espera ao final. Até mais, Eivor. Mas por que agora? Dad, por favor. Isso tem que ser feito. Sim, eu posso... Que história foi essa? Bassin já está nos deixando? Sigurd pretende partir também. Isso é verdade? Sabemos que os filhos de Ragnar acamparam no norte. Seria interessante fazer uma visita a eles e fortalecer nossos laços com essa terra. Foi para lá que Bassin partiu? Bassin tem seus motivos. Não vamos interferir. Os nossos planos são mais urgentes. Eu vou cavalgar para Leicestershire, até a cidade de Repton. Eivor, espero que se junte a mim quando terminar aqui. Já posso ir. Só preciso de um cavalo. Ainda não. Fale com a Randvi antes. Ela tem mais uma tarefa para você aqui. Além de fazer esse povoado crescer, você precisa buscar alianças. Não podemos pacificar a Inglaterra com tão poucos amigos. Então eu devo ir com você, Sigurd. Sou um companheiro melhor para longas estradas. Não, Derek. Seu lugar é aqui com os combatentes. Você vai fazer o que Eivor mandar. Cuide-se no caminho, irmão. Eu o seguirei assim que puder. Sim. Vou manter os combatentes em forma. Fazer o que o Eivor mandar? Ele está me testando. É possível. Sigurd é um homem sábio. Seria mais fácil seguir ordens de um piolho. Thank you.
Eivor, meu estábulo está meio vazio agora, mas se você puder me construir algo melhor, prometo que terá os melhores animais. Me explica o que você faz aqui. Como tratador e guarda-caça, terei prazer em te ajudar com qualquer assunto relacionado a seus cavalos ou seu corvo. Mas por ora, estou meio estagnado. Se você me fizer um estábulo, posso abrir meu negócio. Como você acabou tendo tanta afinidade com cavalos, Rowan? Eram meus melhores amigos quando era pequeno. Eu era um menino adoentado e gago, e os cavalos eram os únicos que não pegavam no meu pé. Com o tempo, acho que acabei entendendo eles como você deve entender as pessoas. Eu escuto quando eles falam e vice-versa. Até mais tarde, colega. Eivor, meu estábulo está meio vazio agora, mas se você puder me construir algo melhor, prometo que terá os melhores... Um estábulo lotado seria muito proveitoso aqui. Verei o que posso fazer. Invadir é o modo mais garantido de encontrar tesouros e materiais para construir nosso assentamento. Vamos lá. Temos que remar nessas águas. Vamos ouvir uma história. Já lhes contei a história sobre... Tenho toda a certeza de que já. Mais alguém com uma história para contar antes que o Deg volte a falar? Toca uma canção. Vamos liberar o Elfim! Thank you.
Vai procurar se der. Demais. Thank you.
Odin leva as almas! Nós levamos a prata! Vou te dizimar! Preciso chegar ao outro lado. Nós temos isso. Juntos, rapaz! Você já era! Dá uma mão aqui. Dá uma mãozinha aqui.
Me ajuda aqui! Vem cá um momento. Mm-hmm.
Barracas de morro! Não vou conseguir sem ajuda.
aqui! Hora de morrer! Lobos!
vamos atacar os miseráveis. Peguem o saco e queimem o resto. Nós venceremos. Vem, morre!